Olá, amigos. Estou aqui na localidade de Evaristo, no Rio Grande do Sul. Para filmar uma chácara. Aqui perto tem mercado, tem farmácia, uma região que tem ônibus de firma, banho escolar, coleta de lixo, caminhão do gás. Uma chácara escriturada e muito barata. Estradinha de chão boa, bom acesso, boa de andar mesmo. Igreja Católica, Salão Paroquial. Pra cá também tem igreja adventista e outras que eu não lembro agora. Escola, olha que legal. Também tem fábrica de calçado. Mais mercado. É uma comunidade completa, material de construção aqui, ó. Longe da cidade, gente. Olha aí que bacana. Saí da estrada principal. Agora a estrada é um pouquinho mais alta, mais subida. Mas boa estrada, tá? Estou no carro de passeio aqui, o normal, sem problema nenhum de acesso. Estou quase chegando. Olha a beija-flor nas laranjas. Muito bem-vindo a uma raridade, uma chácara bonita com escritura individual aqui no Evaristo, em Santo Antônio da Patrulha, no Rio Grande do Sul. Uma chácara com 2,6 hectares ou 26 mil metros quadrados, com muita fruta, uma casa de madeira bem legal, até com alguns móveis está aqui dentro. Internet por fibra ótica, água encanada, muita terra boa para plantar e também tem mata nativa e um lindo riacho. E o riacho não alaga, não tem enchente na casa. Gente, uma raridade de verdade. Preço desse nunca mais você vai ver aqui no canal. Algo assim, tá bom? Então fica comigo, por favor. Vindo aqui, acho que andei uns 18 quilômetros do centro da cidade até aqui, bem longinho. Mas valeu a pena, gente. Um lugar lindo, cheio de frutas, cheio de mata nativa também numa parte depois do riacho. Ali está a casa. Aqui está o pomar, aqui ó, subindo o morro, é um lugar alto, um lugar de bananeiras, né? Muita coisa bacana. Olha, gente, é uma raridade, a escritura individual hoje é muito difícil encontrar e aqui está uma boa oportunidade para você. Aqui, a leste da casa, uma roça de aipim ou mandioca macaxeira, é do proprietário, mas quem comprar também vai poder comer as cozinhadas, viu? Fica à vontade. Olha aqui, uma casa de madeira, está em bom estado, já estive ali, olhei a casa. Bem legal, tem muita fruta, gente, muita fruta. Esse vídeo eu acho que não vai durar 2 dias no ar, viu? De verdade, eu acho que vai ter alguém comprando talvez até à distância, porque é muito interessante e muito barato. Com escritura individual, mais interessante ainda. Luz monofásica e internet por fibra ótica na frente. Aqui o terreno, a frente da casa é para o sul. E aqui está o pomar, muita laranja, bergamota, já passou a época, né? Mas ainda tem. Muitas flores também, jardinzinho. Aqui ainda não sei como é que é. Aqui está a casa. Aqui temos uma varanda. Aqui no lado sul da casa. Aqui é cozinha. Forro de PVC. Parede de eucalipto. Rústico. Assoalho de madeira também. Casa antiga, mas está em bom estado. E aqui é a sala. É a sala... Tem um L, né? Conjugada com a cozinha aqui. Os móveis estão aqui, mas não está incluso no preço. Vamos conversar depois no particular. De repente se negocia a parte, né? Fogão a lenha, Enfogás é uma marca boa, conheço. E aqui tem uma dispensa. Muito útil. Aqui a sala já mostrei. Vamos ver agora os quartos. São 3 quartos, pessoal. Um quarto aqui. Tá. A janela abre para o norte, tem árvores no quintal, olha que coisa mais linda. Que ar geladinho aqui, uma delícia, pessoal, lugar alto assim é uma delícia. Saindo de um quarto, vou para o quarto número 2. Tem 2 camas de solteiro, 2 colchões, forro, um roupeirinho. Olha aqui, essas tábuas foram feitas com motosserra, olha, é rústico, que bonito fica. Tem gente que gosta disso aqui, ó. Hoje em dia não se encontra mais isso, gente. É muito difícil encontrar tábuas feitas com motosserra no mato. Quem é que tem isso aí hoje em dia? Na serra não existe mais para comprar. É que tem isso ainda. Aqui, essa lá do leste, dá para pegar essa casinha aqui antiga. O galpão, depois eu vou descobrir. Agora, o quarto número 3. Está aqui. A casa não tem ninguém morando, então por isso que está assim. Ó, tem aqui uma cômoda antiga, a sala de madeira, a cama de casal tubular, um roupeirinho e um sofazinho.
E aqui é o banheiro. Tem gente? Não. Vamos lá. Aqui, pessoal, ó. O chuveiro, a ducha normal, elétrica, um vaso com descarga acoplada, um tanquinho ali e uma pia aqui, e um armarinho. E aquele lá sou eu. Muito bem, pessoal. Já mostrei a casa. Aqui está o lado oeste da casa. Casa de madeira de eucalipto em bom estado, né? Sim, não tem cupim, não tem nada. Olha só, muita terra plana. Terra de morro tem pedra, mas aí tudo de brinde. Não se preocupe, não precisa pagar as pedras. Uma curiosidade, aqui no lado oeste da casa, tem aqui umas hortinhas e tal, uma bergamoteira ali e um banheirinho antigo. Então era uma antiga casa, com certeza ali, ó. É isso mesmo. Aqui tem muito limão, frutas, árvore nativa, bananeira bastante, olha ali. Estou descendo, gente, muita banana, viu? Muita banana. Essa é uma região de produção de banana, até assim comercial, né? É que tem uma boa malha de banana também. Dá pra vender, tem muito aqui, ó. Olha o tamanho do cacho. Só um deles. Passando as bananeiras que estão aqui. Olha quanto aqui, ó. Aqui uma roça de cana que fica dentro da terra. Aqui é uma roça. Pode plantar o milho, cana, verduras, legumes, cebolas. Daqui dá de cebola de 1 quilo, gente. Impressionante. Essa terra aqui é muito forte. Terra que tem pedra é terra forte. Aqui então temos essa roça. Ali é do vizinho. Em algum ponto desse, exatamente onde eu não vou saber agora sozinho. Mas em algum ponto por aqui seria a divisa, tá? Acho que ela é mais perto. A roça de cana faz parte da roça. Olha o tamanho do pé de manga. Ela disse que a roça de cana faz parte, então. E vai para baixo e vai até o riacho. E depois do riacho tem bastante mata nativa no morro também, tá? A terra é grande, viu? Tem muita terra útil aqui. Imagina você que quer produzir cogumelo. Traz um caminhão de tora de eucalipto para cá. Coloca nesses matos aí, ó, cheio de umidade. Cheio, coisa bem boa, hein? Dá para fazer muito cogumelo aqui, ó, para vender, para industrial, medicinal, o que quiser. É uma terra boa para pitaia, ela é enxuta, mas é terra forte, terra marrom, terra preta, terra que tem pedra, é terra que tem minerais, tem tudo que é solo forte, tá? Você encontra ainda, hoje é 26 de agosto de 2, opa, 26 de julho de 2024. Você encontra aqui ainda bergamota, laranja nos pés. Bergamota que cai mais cedo, né? Na terra de areia, das partes planas, já não tem mais quase bergamota mais. É já, o solo aqui é diferente. Não tem jeito, gente. A terra do morro é diferenciada. É mais trabalhosa, às vezes não dá para passar trator, né? Mas ela é diferente, não tem dúvida. Olha aqui, ó. Olha isso. Você que é agrônomo, você que é técnico agrícola, você que gosta de terra, você que é plantador, né, que gosta de cultivar, olha essa terra aqui, ó. Conhece, né? Terra maravilhosa, não tem nem dúvida. Técnica. Como a terra de morro tem pedra, as pessoas juntam as pedras, fazem pequenos montes. E aí fica toda a terra limpa no meio, ó, para plantar. Coisa boa, né? Cheio de montinhos de pedra, poderia se juntar em montes maiores. Fica mais terra limpa, mas tá bom. Dá para fazer muita plantação aqui, ó. Olha só, nos lugares onde tem pedra, um monte de pedra, sempre faça isso, ó. Plante trepadeiras. Aqui tem chuchu. Ah, melancia, moranga, abóbora, chuchu, pepino, qualquer coisa que suba, maracujá, coisa que tem embaraço. Eles adoram isso, ó, subir nas coisas. Então você aproveita, planta nas covas, nas laterais da taipa, como aqui, ó. E as trepadeiras dão muita fruta, elas adoram fazer isso. Aproveita o espaço das pedras até para produzir. Já pensou que legal? Aqui no caso é o chuchu que eu estou mostrando. Não conhece taipa? É uma montanha, é um tipo um muro de pedra. Você limpa o terreno e faz essas taipas, ela fica o terreno limpo como aqui, ó. Olha quanto limão. Esse é limão bergamota. Ele dá o ano inteiro e produz muito. E na minha opinião, um dos melhores que existe. Olha que lindo pé de orquídea. Aqui na Uva Japão. Informação, esse paiol não vai ficar e nem os lá de trás, tá? As antigos vai ficar só a casa. Então, esse galpãozinho aqui, esse paiol antigo e os galpãozinhos antigos lá de trás vão tudo sair, ok? Só uma correção agora que fiquei sabendo. Olha ali uma laranjeira.
antes da laranjeira, um chuchu no meio do mato. Olha aqui, ó. E um belo chuchuzinho aqui. Ah, esse aqui eu vou levar para mim. Para minha coleção. Depois eu vou passar para o proprietário ali. Que bonitinho, gente, ó. Se ela me der, depois eu vou levar um. E aqui uma laranja. Tem mais laranja, né? Vou filmar essa aqui. E essa aqui, ó. Laranja com... Quero provar, vai ser doce. Que delícia. Gente, ó, tô aqui fazendo um teste drive aqui da laranja. É laranja de suco. Pra saber se é doce. Vamos ver. Muito doce. Dá um suco maravilhoso. Geralmente chama-se laranja de suco, né? Laranja essa, comum não, de suco. Essa laranja, essa aqui é comum da terra. Comum a laranja da terra. De suco é aquela lá perto do, da casa. Ah, tem outra ainda, mas essa aqui tem tá outro. Muito doce. Tá é muito aquela bom. Que tem laranja lá, aquela é de, uhum. de suco que a gente compra. Mas essa aqui é daquela comum mesmo. São raras hoje, já tem. E é verdade, e é deliciosa. Aham, bem gostosa. Gente, ó. O proprietário chegou agora e eu pedi um chuchu e ela vai me dar... Ei, eu ganhei um chuchu! Pode pegar todos eles aí. Sério? Pode. Tem três, posso pegar os três? Pode. A senhora tem mais depois lá? Tenho. Eu já juntei os meus pra mim. Olha aqui, gente, ganhei chuchu! Tem um aqui, esse aqui já caiu. Esse tá velho. Esse tá brotar já. Ah, tá brotando ali. Tá brotando, mas tem pra cima aqui, acho que tem aqui, ó. Aqui pra cima tem. Aqui pra cima tem. Ó. Pode vir pra cá. Tem chuchu, pessoal! Que maravilha! Ó, hoje é sexta-feira, dia 26, eu vou pra minha casa Florianópolis, minha esposa vai ficar feliz! Chuchu Uxi. Refogado! Ó, pessoal, mais um aqui, ó. E tá bom por hoje, hein? Já dá pra fazer uma saladinha. Ô, minha esposa linda! Vou levar quatro chuchu pra gente comer fim de semana, hein? Cê, delícia! No meio da roça de aipim ou mandioca macaxeira, mas agora chegou a melhor parte, porque chegou a hora da proprietária falar. Dona Joana, tudo bem? Tudo bem. Fala aqui para milhares de pessoas, tá? Aqui, nós estamos no meio da roça de aipim ou mandioca macaxeira, né? A senhora disse que vai guardar a rama. Explica pro pessoal, porque não conhece, o que é guardar a rama? Nós sempre, quando arrancamos o aipim, a gente sempre procura botar num reservado, assim, de mato, ou tampar com só folha. Um minutinho, guardar, reserva a rama, isso aqui. A rama toda. Que é tipo o caule da aí. Eu posso arrancar uma aipim para mostrar pro pessoal ou não? Pode arrancar esse aqui mesmo. A senhora é forte, hein? A senhora tem força? Eu que lido? Minha nossa! Meu marido não faz nada. Meu marido tem problema nas pernas. Ai, coitado. Eu que faço isso tudo aqui. Quer que eu ajudo? Não. Ai, eu posso comprar da senhora um pé de aipim? Você pode levar. Levar? Eu quero muito, minha esposa adora vir. Oh. Nossa, que legal, eu gostei. É assim, a gente faz assim, a gente arranca aqui e aí pega essa rama, porque no inverno vem a geada. A geada mata a rama, né? Tá. Tem muitas pessoas que não conseguem cultivar. Agora, aí a senhora pode cortar um pedacinho de uma rama para mostrar como é que ela é plantada? Aqui o facão, ó. Aí corta assim do tamanho que vai ser uma rama. Explica pro pessoal. Tá. Aqui a gente planta assim, ó. Opa. Ó. Isso aqui é uma raminha para plantar, ó. Cada olhinho desse dá um brote, é um broto, né? Uma plantinha. Aham, e a gente faz a cova, lavra, ara a terra primeiro. Vamos fazer um exemplo? A cova. Um exemplo aqui de verdade aqui, ó. Que tem o chão. Como se fosse com a mão mesmo. Aham. Cavocou aqui. Enterrou uma profundidade mais ou menos assim. Tapa, de comprido. Tapa. Não com pedra, com torrão, mas com terra macia. Com torrão, terra macia. Isso, tá. E depois, aí quanto tempo ela começa a brotar? Ah, se plantar em agosto, ela vai demorar a brotar. Mas se plantar em outubro, fim de outubro, aí logo com uns 3 semanas já tá tudo grandinho já. As mudinhas. Aham. Que legal, hein? É. Tá bom. Muito obrigado. Agora a gente vai... Eu queria mostrar outras partes. Ah, outra coisa. Dá para fazer um resuminho das frutas que tem aqui na chácara? Eu vi laranja, vi bergamota. O que mais que tem? Tem laranja, tem bergamota, tem ameixa, daquelas comuns. Tem laranja amarela. Comum, tem goiaba, tem pés de goiaba, mas é tudo comum. Sim, banana, bastante. Banana caturra. Tem uns pés de banana maçã, mas ela não produz aqui. Aham. Uhum. E tem chuchu lá embaixo, de outra qualidade, daquele verde. Sim. Foi derrubado aquela plataneira. Tem pêssego? Pêssego não tem.
Tem um pé lá embaixo. Tem. A pera. Pera não tem. Tinha aqui, mas foi derrubada porque não produzia. Tá bom. E as canas, né? Tem as canas lá. Certo. Qual que é a distância daqui até o centro de da cidade de Santo Antônio? 18 quilômetros, parece que é? É, 20 quilômetros. 20 quilômetros? 20 quilômetros. Beleza, então. Mas tem farmácia aqui, tem mercado, não são muito longe, os mercadinhos. Tem uns quantos mercados? Eu vi vários mercadinhos pra ir pra cá. Qual a distância do mercado mais perto? Um quilômetro, dois? Não, tem um logo ali, sabe? Tá, e farmácia, qual a distância? Farmácia do lado da fábrica ali, é 3 quilômetros. 3 quilômetros. É. Caminhão do gás passa aqui na frente? Aqui ainda não passa. Tem que buscar. É, mas nós temos um rapaz que traz para nós. A gente só liga para ele e ele traz em casa. Ah, que bom. E também, coleta a van escolar da prefeitura, passa aqui ou não? Passa, se pedir, passa. Ah, que bom. É, porque tem uma menina que tá estudando, tá na creche aqui. Uhum. Mas eles levam ela, né? Então, ano que vem ela vai pro colégio, então elas vão pedir na prefeitura o transporte. Tá. Quem vem para cá, você precisa trabalhar? A senhora disse que tem fábrica de calçado aqui perto? É, 3 quilômetros. 3 quilômetros, fábrica de calçada. É a Musa, que mais? É, não é Musa, é Canabi. Canabi. Canabi tem a outra, que eu não sei o nome. Tem vários empregos. Tem pedreira aqui, porque aqui é o lugar de pedra, né? Sim, tem umas basalto. Umas quantas aqui por volta. Emprego então não falta? Emprego não falta, só queria trabalhar. Tá bom. É. E, tem um ônibus, tem transporte ali. O ônibus é ônibus de firma ou ônibus de linha? Não, é dos donos, dos marinha ali, dos Dávila. Dávila Turques, dizem, né? Mas é ônibus que leva todo mundo para a cidade? Ou pra cidade. E leva os trabalhadores também. Os trabalhadores? Também. Legal, muito bom. Muito bom, vamos lá então, eu quero conhecer o rio. Então vamos lá? Vamos descer por aqui. Tá. Quero conhecer o rio, quero conhecer o rio, antes que eu fique com frio. Gente, é o seguinte, ó, aqui é uma parte que dá para cercar, fazer um potreirinho. Aqui tinha potreiro aqui. Já... Tem água firme ali, né? Aham, água onde? Água que vem ali, vai passar ali já logo. É um córregozinho ali? Tem um desviozinho ali que tem. Nossa, que legal. Só que lá aquela parte de lá, bem na beirada, lá tem que abrir com máquina. Tá. Porque é uma valeta que tá mandando pra cair, ó, sangue, ó. Mas essa água aqui, ela é só quando chove ou é inverno e verão? É mais fraca agora? Não, é quando tem água, tem água. No verão pode secar quando tem isso. Então, verão seca, porque entendi. Aí não vem, né? Tá. Aí embaixo tem lá na beiradinha. Ah, lá tem? Tem lá na beiradinha. Uma vertente? Sangue que desce de cima, passa ali. Entendi. Que legal, bom saber. Só que eu disse que tem que abrir com máquina, pode passar. Tem que abrir mais lá. Gente, ó, aqui tem a parte de grama bem alta, acho que é blaquiara. Aqui é blaquiara, né? Eu acho que é. Parece que é. E eu quero conhecer o rio. Será que a gente consegue chegar a ele? Olá, você que está aí procurando um lugar que tem eucalipto para plantar cogumelo, aqui tem, ó. É um eucalipto grande, outro lá. Outros são enormes. Ali, ó. Tem ali, outro lá antigo. Foi cortado aqui para fazer a casa lá em cima. Ah, para fazer a casa. Uhum. E ali é um pé de pinheiro, araucária também. Ó. É, araucária. Agora tem muita mata nativa. Agora tem um riacho e para lá para cima tem bastante mata nativa. Ó. Eu não vou poder ir lá. Até eucalipto, né? Até na beira do eucalipto. O eucalipto é do vizinho. Mais reto, sim. Tá. Lá. Eu filmei com o drone, depois você vai ver o mapa com o drone, ficava tudo mais claro para você. Gente, aqui, ó. Aqui antigamente tinha roça de aipim, que tá as ramas secas já. É um lugar muito bom para plantar aipim, mandioca, né? Ou batata doce. Batata doce? Qualquer coisa, né? Aqui produz de tudo, na verdade. Estamos chegando no mato, ali onde está o riacho. Olha o eucalipto aí, ó. Gente, me explica como é que pode. Esse animalzinho aqui, essa aranha. Olha ali, ó. Ela tem um cabo de aço enorme, até de aranha. De lá, vem pelo ar. Até lá. Como faz? Ela caminha por tudo isso aqui com um fio pendurado para ir lá de novo? Eu não entendo isso. A perfeição da natureza de Deus é incrível. E aqui uma teia de aranha, esse suspenso por um cabo de aço praticamente. Incrível isso aqui, ó, gente. Tá conseguindo ver? Olha o tamanho, olha a distância desse cabo de aço aqui, ó. Um fio enorme sustentando toda uma baita de uma teia. Incrível. A divisa pega lá em cima aquele mato, não tem como mostrar exatamente aqui, com o dono assim, passa pegando essa beira de mato, entra no riacho e atravessa. Por cima do riacho tem mais uma boa parte de mato, que depois com o dono você vai enxergar melhor. Ó, terra de plantação ou pasto ou potreiro aqui, ó. Cheio de grama. Galera, olha que curiosidade. A dona Joana tá indo ali. Vai nos contando que aqui tem um desvio do riacho, do rio. A água vem aqui por cima e aqui ela fazia uma queda. Uns 40 anos atrás tinha um moinho, que moía farinha de milho, moía essas coisas, trigo, né? Com moinho de pedra. Moído a água. E aqui a água caía numa roda de água e girava o moinho. Que legal, hein?
Agora ali o riacho mais pra frente. Mas cuidado, tem esses espinhos de cipó. Tá. Que machuca muita gente. Tá bom. Galera, o rio tá lá embaixo, eu vou até lá. Só que assim, ó, não tem uma trilha, aqui tem uma beira de mato, não tem uma trilha aberta. Mas você pode abrir. Então, aliás, eu vou abrindo a trilha. Uhum. Agora a dona Joana é a minha câmera, câmera woman. Vamos lá, vamos, facão. Vá. Vamos lá, pessoal. Quero ver o rio, quero ver o rio. Todo mundo gosta do rio. Vou ficar com frio. É. Aqui é broca, meu amigo. É. Aqui é realidade. É o sítio da verdade. Sem maquiagem. Se é bom, a gente mostra. Se é ruim, também. É. É. Tem espinho de montão aqui. Tem espinho de montão. Mas tô vivo. É. Tá bom? Ah, pode cair. Quase. Quase chegando. É. É que hoje em dia já não dá pra gente roçar mais na beira dos rios, né? Ah, não, tem que levar. É. Ah, fica fácil. E agora? Agora eu vou quase caindo. Ah, vai se jogar lá embaixo. Jogar. Oh. Eu tô de pé, eu não caí. Só um instantinho que eu já lhe alcanço. Tem que me afirmar. Aí eu não desço lá embaixo, aí você. Tá, então filma aí mesmo. Eu tenho que mostrar o rio lá. Ó, gente, ó. Tá tão afiado. É verdade. Ó, aham, tá indo tudo lá. Ó, pessoal, o riacho é lindo, viu? É lindo. E a água limpa. Água limpa, transparente. Aham, não tem, assim, nojeiras que vai aqui. Isso. Agora eu vou fazer a filmagem subaquática para você. Você vai ver a imagem até embaixo d'água. É, aqui é tudo. Agora vou te mostrar aqui o rio de perto, gente. Olha que coisa mais linda. Aqui é para baixo. Ele sobe aqui até as barrancas quando há enchente, o lugar é muito chuva forte, mas não vai lá pra cima. Olha que lindo. Aqui tem uma quedinha d'água. Pequenininha, né? É bonitinha. Olha lá que lindo. Lindo demais! Uhul! Que legal, pessoal, que legal. Lá em cima está a barranca, lá está a dona Joana, a proprietária. Lá pra cima é os campos e as terras. Aqui para esse lado também tem muita mata, mas eu não vou lá em cima. É tudo mata nativa, ó. Árvores. Aí já foi com o drone para você. Para cima que é muito cipó. Um lugar muito bom para colocar abelha, criar bastante mel. Excelente lugar para criar mel, viu, gente? Água cristalina. Limpinha aqui, ó. Que legal, que linda. Gente, tá aí para vocês uma propriedade muito barata com escritura individual aqui. No Evaristo, no Rio Grande do Sul, pode procurar de vela acesa, não vai encontrar uma propriedade igual essa tão cedo. Com preço assim, escriturado, com bastante fruta, casinha boa, muito legal! E esse riacho fica dentro da terra, não é na divisa, é todo seu. Bom demais! Se você gostou, então pega o telefone e liga 519-9428-1987. Meu site é darleycorretor.com.br. Não esqueça, antes de sair desse vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. E vem ser feliz aqui, em Evaristo, no Rio, em Santo Antônio da Patrulha, no Rio Grande do Sul. Valeu!